Nossa saída vai ser ali, ó. Vamos descer aqui, né, amor? Tem que descer aqui, ó. Então é o seguinte, a gente vai sair aqui na onde eles falavam que antigamente era a estação Rosfield, né? Da linha central do Brasil, se não me engano. E você saindo nessa entrada aqui, você já dá direto ali no Largo da Concórdia. Já está praticamente no grande centro de comércio aqui do Brás, né, amor? É. O final da linha 12 Safira aqui, ó. Ela fica na estação. Cara, olha só pra isso. Quantidade de gente. Aqui só tem roupa. Que amor. É isso que eu queria mostrar. Teodoro Roosevelt aí. Aqui era a antiga estação, que eles falam, né? Entrada principal aqui, ó. Fica a bilheteria. Fica a bilheteria da estação, ó. E aqui era a entrada principal. Essa estação aqui, ela fazia conexão com a SPR, né? Aqui, ó. Estrada de Ferro Central do Brasil aí, ó. E aí você já sai aqui no Largo da Concórdia. É isso, já começa o grande fluxo, né, amor? Eu só vou aqui na frente pra virar o lado da estação, ó. Olha ela aí, ó. Ela tem um relógio lá em cima, lá, mas o relógio não tá funcionando, ó. Marcando 2 horas, não é 2 horas, são 10 e pouco, né, amor? Umas 10 horas, né? Não, quase meio-dia. É, agora eu vou dar um corte aqui, pessoal. Daqui a pouco a gente volta, é só entrar aqui, ó. R$5,00. É isso aí, pessoal. Isso aqui é o Brás. Deixa eu só dar uma virada aqui, né? Mais uma vez na entrada da estação, ó. Bem bacana. Vou te mandar o Pix aí, caralho. Daqui a pouquinho a gente volta, tá, pessoal? Pessoal, a gente saiu aqui de trás, ó. Do lado da Largo da Concórdia. Ó, nessa loja das Havaianas, ó. Aqui, ó. R$14,99, ó.
R$14,99 as Havaianas aqui, ó. Tem o preço tradicional, ó, R$28,00, R$28,00, R$35,00. Uma mesa que eles colocam essa chinela aqui por esses valores, ó, R$14,99. Eu não sei se é porque tem algum tipo de defeito e tal, mas tá aí, ó. Saiu do Largo da Concórdia ali, da estação, R$14,99. Ó, e essa loja aqui da Havaianas, pessoal, fica aqui, ó, na Avenida Rangel Pestana. A estação do Brás tá pra lá, ó, tá? E você vem de lá, passa ali no Largo da Concórdia, entra aqui na loja das Havaianas, e essa aqui é a Avenida Rangel Pestana. Vai embora! Então a gente saiu, estamos indo aqui novamente sentido a Rangel Pestana. Tá bem movimentado hoje aqui no Brás. Mas vamos lá. Vamos. Almoço! É. Milho cozido, pipoca. Vamos seguir descendo aqui a Rangel Pestana. Uma parte da calçada é ocupada aí pelo pessoal. Três Paraguai moram na Tiradentes. Vamos lá. Aqui tem outra galeria também, ó. Ah? Quer entrar aí? Vamos. Todo dia, né? Calça jeans. Isso é muito bom, né? Porque voltou, vamos entrar aí. Voltou aquela coisa do cliente na loja, né? Isso é muito bom. Muita gente prefere comprar na internet, mas muitos preferem ir na loja, né? Eu gosto de ir na loja. E é isso. Traz o público de novo aí pra rua. Vamos lá, vamos. A gente tá aqui no Largo da Concórdia. A gente deu uma volta ali atrás, tem uma base da Polícia Militar aqui, ó. A gente vai entrar naquela rua ali na frente, né, amor? A gente ainda não conseguiu achar o que a gente queria. Algumas coisas aqui, pessoal. Eu mostrei pra vocês aí a loja da Havaiana lá na frente. Baratinho e tal, mas tem algumas coisas que não tá batendo, né? Muito caro aí, as pessoas ficam assim, ó, indo para um lado e para o outro. As meias parecem um periquito falando. Mais uma rua super movimentada aqui, deixa eu ver. Rua Barão de Ladário. Rua Barão de Ladário também, super movimentada. Tem mais umas galerias ali do outro lado, ó. A gente vai... A namorada quer entrar aqui, ó. Amor, peraí. Ó, espera aí que eu vou passar ali, ó. Deixa eu tentar passar aqui. A gente vai pro outro lado. Ali tá cheio, hein? E agora? Por que a gente não desce? Quer descer ali? Ai, caralho. Peraí. Segura. Aqui é assim, ó. A galera vai passando no meio da rua mesmo. Não tem farol. Não tem farol, né? Mais uma guarda da polícia. A guarda municipal aí. Vamos lá. Calça masculina e feminina a partir de 39 hoje. Tá os guarda-chuvas aí em cima. A gente vai sair aqui na rua Maria Marcolino. Bom, o Brás é isso. É cheio de galerias também, né? Aqui é muita roupa de praia. Tem uma parte de... Os guarda-chuvas em cima, bem bacana.
Então a gente entrou ali atrás e chegamos nesse shopping aqui, ó, que as coisas são mais em contas, né? Agora a gente vai sair de novo ali no Largo da Concórdia, né, amor? É. Ah, tá muito cheio aqui hoje, cara. Aqui é tipo uma espécie de rua, sei lá. Você entra de um lado e sai do outro, ó. Esqueci uma criança aqui. Hã? A morada voltou lá. Só pelo que ele fez. Vamos lá, bastante gente, ó. É um labirinto, né? Uma coisa certa, é, ó, 42, 40. Essa galeria aqui, os preços são mais em conta. Blusinhas aí, blusinhas femininas aí por R$20. É um lugar, pessoal, que você tem que ter paciência, tá? A menina deu muito tempo. Tem que ter paciência porque é muita gente. E aí você tem que. Você tem que. Zé Container ali? É, você tem que ter paciência e você tem que andar muito, né? Olha aí, feirinha, pra você que tá aqui com a gente na melhor feira do Brás. A gente passou ali agora. E passando por baixo desse viaduto, você já cai aqui nessa. Uma espécie de shopping, né, amor? É. Tem um pouco de tudo. Uma galeria gigantesca. E aí a gente vai passar aqui o viaduto, ó. Tem mais um lance ali de galeria. É, porém a estação já tá aqui atrás, né? Ó, tá passando o trenzão ali. E agora, amor? Vamos embora. Não achou a saia, nada? Quer tentar ali entrar ali novamente? A gente já tá indo no sentido da estação. Feirinha da Concórdia. Então é isso, pessoal, esse aqui é o Brás, né? Bem movimentado, direto. A gente subiu aqui, saiu lá na Concórdia, deu toda aquela volta lá. E agora a gente vai subir aqui novamente. Minha namorada tá atrás de uma saia aí que não conseguiu achar. Ó, a festa junina. Vamos ver, vai entrar nessa galeria aqui, ó. Acho que foi aqui que a gente entrou, que achou aquela que não deu. É. Namorada andou o Brás inteiro e não conseguiu achar uma saia que ela queria. Olha lá na frente ali, ó. Aí, ó. Não é, né? Vamos lá. Estamos quase chegando na estação. Não passou aqui agora há pouco, né, amor? Na calça dessa, não comprei, né? Já aproveita. Aí, pessoal, acabamos de chegar aqui na entrada da estação. Aí é o seguinte, ó, a polícia chega, a galera começa o corre, né? Mas tipo assim, parece que a polícia não. Só vem cacetete na mão e tal. É fogo, né? Não adianta. Eles correm, mas depois volta de novo, né? Ainda bem que deu tempo pra comprar minha calça. E aí, amor? Ah, lá do outro lado também. Oxi. Olha lá. Esse.
Pelo que eu entendi, amor, vem, chega aí. Pelo que eu entendi é o seguinte, eles só vêm chegando, né? Eles vão se aproximando e a galera desmonta e tal. Olha lá, o gordão lá. Eles não batem, não... Só dá a chance pros caras desmontarem e sair fora, né? É. Menos mal, né? Pelo menos a galera não perde a... A mercadoria. Vamos entrar aí na estação, vamos embora? Vamos. Olha lá. Ali na frente também. É isso, né? Aí do nada rolou um corre aí, galera. Saiu. Olha os caras aqui, a mulher tá gritando. Olha os caras aqui, ó. É a polícia, tá, pessoal? Vamos de novo lá pra cima. Essa entrada bonitona era da estação que eu acabei de falar pra vocês aí agora há pouco. Ela dava conexão com a estação Brás aqui na frente, né? E é essa entrada aqui que você tem acesso aqui à grande muvuca do Brás aí. Tá, pessoal? Eu vou entrar até ali na plataforma e eu vou encerrar o nosso vídeo. Muita gente mesmo. Se você vir um dia aí no Brás aí, tem que ter paciência, tá? Ah, passou. Vamos lá. Jogar o lixo. Coisa aí. Vamos lá, a galera tá subindo ali do outro lado. A gente vai seguir reto aqui. Só precisa chegar lá na plataforma lá em cima lá. Bom, deixa eu mostrar esse trem aqui pra galera. Aí ó, bonitão. Plataforma 12 Safira, Calmão Viana aí. Então é isso, pessoal. Esse foi o nosso passeio de hoje aqui no Brás, né, amor? Eu vou ficando por aqui, até a próxima, pessoal. Fui. Um hino chegando.